Podcast. Meu nome é Madalena Chiala, sou coach e mentora. Semanalmente estou aqui com dicas que te vão ajudar a tu teres resultados de impacto. Resultados de impacto entendo não só para ti, como também para todas as pessoas que te rodeiam. Hoje vou falar-te sobre a importância de tu valorizares o que te vai levar a passar para um outro nível. Como tu bem sabes, e se me acompanhas, tens percebido que eu partilho contigo muito conteúdo. Partilho o meu saber, a minha experiência, a minha forma de ver, a minha perspectiva de como entendo e vejo o mundo. Logicamente, que é tão somente a minha perspectiva. No entanto, partilho contigo a minha experiência e muitas vezes um caminho que te vai levar a tu alcançares os resultados de forma mais rápida, pois irás desviar-te de caminhos que um dia eu fiz e que tu hoje podes evitar para que não cometas os mesmos erros, as mesmas falhas que eu cometi. Mas também quero alertar-te que os resultados que tu queres precisam que tu estejas munido de novas competências. Às vezes poderão não ser novas competências, mas sim tu desenvolveres competências que neste momento tu já tens e que precisam de ser aprimoradas, melhoradas. Como agente de melhoria contínua, tenho partilhado contigo muitas vezes que as competências que tu sabes até à data presente trouxeram-te aos resultados que tu hoje tens. No entanto, certeza absoluta que os resultados que tu queres daqui para a frente, a médio e longo prazo, como por exemplo daqui a 5, 10 anos, vão exigir de ti novas competências ou a melhoria das competências que tu já tens. No entanto, o que nós mais vemos são pessoas a buscarem competências atrás de competências. Quero com isto dizer cursos atrás de cursos, conhecimento atrás de conhecimento, mas não é a quantidade que te vai levar aos resultados que tu mereces ter. Tu já entendeste que é a qualidade do teu conhecimento, que é a qualidade das tuas competências que vai fazer com que tu estejas preparado e munido de tudo aquilo que é necessário para tu teres os resultados que tu bem mereces. No entanto, há algo que é crucial, diria eu, fundamental, que é a base. Tu jamais vais ter os resultados que tu tanto queres se tu não trabalhares a tua base, se tu não resgatares o teu poder de fazer acontecer, se tu não fores à base da tua essência, se tu não buscares a tua verdade. Hoje, o que mais se vê é seguirmos manada e muitos deixam para trás as suas vontades, a sua verdade, a sua essência em prol daquilo que é a verdade, a perspectiva da manada, do todo. E muitas vezes, essa manada que nós escolhemos seguir não é a manada certa. Muitas vezes, a direção dessa manada não é a tua direção. Vezes ainda em que a forma como essa manada se apresenta não é de todo a verdadeira manada. Não é de todo a verdadeira essência e a tua essência. E tu, melhor do que eu, sabes que a linha que separa a verdade da mentira é muito ténue. E muitas vezes nós somos levados, porque assim aceitamos, a seguir a manada errada. Quando eu te falo no resgate do teu poder de fazer acontecer, é tu teres consciência da tua verdade, da tua pessoa, de quem tu és, do que te move, de quem tu queres ser. Quando eu te falo do alinha-te para resultados, é tu viveres essa verdade, colocares essa verdade acima de tudo e de todos. Porque quando tu estás alinhado, quando tu sabes qual é o teu porquê, quando tu sabes o que te move, faça chuva, faça sol, tu não vais desistir. Desistir a quê? Aos obstáculos. Mas que obstáculos? Esses que tu só vais conhecer e identificar depois de tu entrares em ação. E mais uma vez, voltamos a bater na mesma tecla. Há pessoas que continuam a acreditar que é só ir, que é só fazer. E é por isso que ano após ano continuam a ter os mesmos resultados. E que resultados são esses? Resultados que de todo são satisfatórios. Resultados que de todo não correspondem a tanto esforço que tu fazes para poderes alcançá-los. Porquê? Porque tu não vives a tua verdade. Porque tu continuas a querer parecer em vez de ser. É curioso perceber que nós, até prova em contrário, só temos esta oportunidade. E andares à deriva, deixares de viver e continuares a sobreviver é uma escolha tua. Mas eu pergunto-te,
Este ano, sim, este novo ano. E depois de tanta celebração, depois dos brindes e dos foguetes, a minha questão para ti é: este ano, como é que será? Este ano, quem é que tu queres ser? Este ano, o que é que tu queres fazer? Este ano, que resultados é que tu queres ter? Eu não te estou a perguntar dos teus sonhos, porque os sonhos não têm limites. Mas o que acontece é que muitas vezes, primeiro, tu não te permites sonhar. Segundo, tu achas que os sonhos não são para ti. Terceiro, tu acreditas que os sonhos não são alcançáveis. E é verdade. Os sonhos por si só não passam de ilusões se tu não entrares em ação. Por isso é que depois de tu teres os sonhos, é importante tu defini-los em objetivos, traçares as metas, identificares o itinerário, o percurso, tu definires o teu planeamento estratégico, definires quais são os passos que tu vais dar. Depois disso, identificares os recursos. Mas o primeiro passo, para muitos, é a primeira barreira. Porquê? Porque continua numa busca incessante de recursos e esquece de que com aquilo que tem já pode dar o primeiro passo. O Alinha-te para Resultados, o evento que vai acontecer em breve, é a imersão e o momento certo para tu alinhares o turbilhão de ideias, de sonhos, de emoções, de sensações e de experiências que tu tens adquirido ao longo da tua vida. É a altura de tu alinhares quem tu queres ser, que resultados tu queres ter e, mais do que isso, identificar o que é necessário fazeres para chegares a esses resultados. E é por isso que eu faço-te o convite, é por isso que eu te desafio a estares comigo no Alinha-te para Resultados, porque é o momento certo e agora, sem desculpas, é a altura em que tu decides continuar a seguir a manada ou seguires o teu caminho. Por vezes, tu vais ter que te desviar do grupo, vais ter que deixar a manada, mas não tenhas medo, e mesmo que sintas esse medo, vai com medo mesmo, porque a manada por vezes vai levar-te ao abismo, e tu caminhares sozinho é a forma que tu tens de redescobrir, de resgatar o teu poder de fazer acontecer. Quando as pessoas chegam até mim, eu vejo muito potencial, mas de nada serve eu ver esse potencial se tu, se a pessoa não sentir verdadeiramente que ela é capaz, que ela é a pessoa certa, que ela não sabe tudo, mas que ela tem a capacidade de buscar as soluções, de focar-se no resultado para que ela possa viver efetivamente a vida que merece viver. É tempo de tu despertares e de tu agarrares as oportunidades, de tu tomares as rédeas da tua vida, porque afinal tu tens duas opções: continuares a viver essa vida que nada tem a ver com a tua essência, continuares a sobreviver ou decidires, de uma vez por todas, viveres alinhado com a tua verdade. Essa decisão, essa escolha, só pode ser tomada, só pode ser feita por ti. O meu nome é Madalena Keller. Eu sou coach e mentora para os resultados e agente de melhoria contínua. E pela minha experiência, não só vivida, mas também da ajuda e do trabalho que desenvolvo enquanto agente de melhoria contínua, com várias pessoas que procuram os meus serviços, uma coisa eu sei: tu não podes jamais ajudar quem não se quer também a si próprio ajudar. Tu jamais poderás fazer aquilo que só tu podes fazer por ti. E tu, e só tu, podes e tens a obrigação de resgatar o teu poder de fazer acontecer. Espero que tenha feito sentido para ti. Se quiseres saber mais, sabes como podes encontrar nas redes sociais, onde eu me encontro como Madalena Keller Coach, Facebook, Instagram e também no meu canal do YouTube. Por isso, entre em contato comigo. Mas agora, pois as oportunidades não te surgem duas vezes. E aqui está uma excelente oportunidade de tu agarrares e, de uma vez por todas, resgatares o teu poder de fazer acontecer e alinhares para resultados, sem desculpas, sem culpas, e escolhendo, de uma vez por todas, o caminho que tu deves seguir. Pensa nisso e eleva-te.